O Atlético se classificou para as oitavas de final da Copa Sul-Americana. Segue firme na vice-liderança do Campeonato Brasileiro e disputa vaga nas quartas de final da Copa do Brasil contra o Santos. E para acompanhar o Galo em todas essas competições, você precisa baixar o aplicativo OneFootball. O OneFootball é o melhor aplicativo de futebol da atualidade e vai te deixar por dentro de todas as notícias, gols e também melhores momentos. Então acesse o primeiro link da descrição e baixe gratuitamente o OneFootball para Android e iOS. Baixa aí! Saudações alvinegras para você ligado aqui no canal GaloTube. Hoje tem assunto quente, Rui Costa concedeu entrevista aí para a Rádio 98 e detalhou alguns assuntos aí que o torcedor estava preocupado. Então já te peço para se inscrever no canal, deixar o seu like no vídeo e assinar o sininho para você não perder nenhum vídeo que depois da vinheta eu te conto. O diretor de futebol, Rui Costa, concedeu entrevista aí, conforme eu disse, à Rádio 98 e esclareceu vários dos assuntos que estavam preocupando os torcedores. A questão de reforços, principalmente, foi o que eu separei para falar com vocês. Vários nomes sendo especulados pela imprensa, né? Inclusive, aqui é um canal de notícias, vocês mesmos aqui no canal devem ter acompanhado várias notícias envolvendo nomes de Wallace, Roger Guedes, Keno, vários nomes aí sendo especulados pela imprensa e hoje o Rui Costa jogou um banho de água fria naqueles, inclusive eu, que estavam esperançosos em trazer algum desses nomes quentes aí do mercado, né? Roger Guedes, pelo que o Rui Costa falou, só se ele aceitar abaixar o salário, porque o salário do jogador é fora da realidade. Wallace, ele mesmo disse que o volante deve seguir na Europa e o único nome que ele falou que é certo mesmo é o do Otero. O nome do Lucas Hernandes foi comentado com ele e ele não se esquivou, né, dessa pergunta aí feita pelos repórteres aí da 98, então é um nome que eu acredito que realmente venha, é o que está mais certo de vir. E o do Otero, que ele também não cravou 100% que ele volta para jogar, mas ele falou que espera e a intenção é que ele jogue. Mas sabemos que podemos receber proposta aí por alguns jogadores. Casares já foi sondado, mas o Atlético não gostou aí da proposta que um time desconhecido fez pelo jogador. Mas eu quero perguntar para esse diretor do Atlético, cadê os reforços? Cadê o time? Né? Porque já está chegando a parada da Copa América e o Atlético ainda não contratou ninguém, né? Sondou vários jogadores aí nessa moleza, nessa demora, e outros times foi lá e contratou, caso do Jorge, do Felipe Jonathan, do Jobson, né? Só o Atlético que não consegue contratar, né? O Santos está quebrado e já contratou uma barca, né? Já contratou um monte, acabou de anunciar aí o Uribe, né? Vários times contratando, só o Atlético que não. Então, eu acredito muito no Rui Costa, inclusive ele se mostrou muito inteligente, ele não gosta de citar os nomes dos possíveis reforços do Atlético que vão vir, para não valorizá-los ainda mais, visto que, conforme ele disse, um jogador que está valendo 1 milhão, ele descobre que o Atlético quer, ele vira 3 milhões, né? Eu concordo, mas precisa de um pouco de agilidade, porque o torcedor está ansioso, eu estou ansioso, e esses reforços, conforme a meta dele de chegar antes, né, do final da Copa América, para o jogador já se ambientar. Mas é preciso acelerar um pouco, né, Rui Costa? Porque a gente precisa de reforço aí a cada jogo que passa. Fica nítido que várias das posições a gente está precisando demais. Lateral esquerdo, não podemos contar com o Fábio Santos, que vive péssima fase. O Casares é um vagalume, a gente não sabe quando ele vai jogar bola. O Ricardo Oliveira está péssimo, né? Ainda bem que tem o Alejandro ali, mas é muito pouco para um elenco que vai disputar algumas competições importantes. Vai esperar ser eliminado da Copa do Brasil para o Santos para buscar reforço? Pelo amor de Deus, vai esperar sair pro Botafogo na Sul-Americana para buscar reforço? Vai esperar o time lá para baixo no Brasileiro para buscar o reforço? Então fica aqui a minha crítica construtiva para a diretoria do Atlético, que tem que se apressar e acelerar o passo para esses reforços pontuais aí que o Rui Costa prometeu, né, trazer até a Copa América aí. Então, pessoal, deixa a sua opinião nos comentários, né? O que você está achando dessa demora aí da diretoria? Você acha que está certo, que tem que ser mais criterioso na contratação mesmo? Ou você acha que está demorando demais? Qual é a sua opinião? Deixa para mim nos comentários. Não se esqueça de deixar o seu like no vídeo,
né, para estar ajudando o nosso canal a estar crescendo. A sua opinião é muito importante para mim e ela vale muito mais aqui no nosso canal de notícias do glorioso Clube Atlético Mineiro. Um abraço!